Quando o ser humano está com a razão, Deus é o seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. Hornets 3-0, 1-5-0, 6.5, 1-1-5-0, confirmed. Sectors are all confirmed. You sure about that? What is it? Não é porque a Silvier, que apresenta Cidade Alerta, que tem benefícios ou que não se vê diante do caos. No sábado, meu pai e minha mãe me chamou, minha filha, seu pai está morrendo no cais Colina Azul. E meu pai teve dois AVCs, na verdade, isso foi eu mesmo, presenciei um deles, eu nunca mais quero ver uma cena daquela na minha vida. Eu quero aqui agradecer, eu disse que eu faria isso ao vivo, que eu tenho um dever até moral de fazer aqui. E quero agradecer, que todo mundo chama ele de doido, quê? É doido mesmo, até conhece, Cajuru, doido. Doido, mas é quem está ajudando muita gente na saúde e foi quem me fez todo esse encaminhamento para que eu salvasse a vida do meu pai. E agora todo mundo está cuidando dele ali no Hospital Santa Mônica. Se vocês conhecessem o Cajuru do seu íntimo, do seu âmago, você saberia que, na verdade, existem homens ainda que pensam nos outros. É um cara desprovido de qualquer sentimento, de apego a coisas materiais. É um cara que mata e morre por sua causa. É um sujeito que não existe mais. Gente como Cajuru é gente em extinção. Oi, Cajuru. Aqui é Ludmilla, direto de Águas Lindas. E todos nós estamos ligados na Voz de Goiás. Grande abraço. Em Brasília, 19 horas, boa noite. De imediato, ao vivo com o seu telejornal, A Voz de Goiás, eu sou Melissa Garcia, assessora e uma das apresentadoras da equipe do Gabinete 44. Hoje é segunda-feira, dia 21 de maio de 2018, aqui Goiânia, Goiás, ao vivo do Gabinete 44, o Gabinete da Verdade e da Justiça. Então, um forte abraço a todos vocês que estão agora ao vivo conosco, acompanhando pela página facebook.com/CajuruGoiás. Deixe seus comentários durante o programa. E na edição da noite da Voz de Goiás, desta segunda, 21 de maio, exibiremos o programa Show da Manhã na Rádio Jovem Pan de Goiânia, com a participação do nosso parlamentar Jorge Cajuru. Confira na íntegra a entrevista. Sejamos imperialistas, não, sejamos brasilianistas. Esse é o momento do Show da Manhã, ativismo da felicidade com mensagens de esperança. E hoje na bancada, nosso grande Jorge Cajuru, comunicador, fundador da Rádio K do Brasil, polêmico, culto, o cara que quase pegou o Adriane Galisteu, mas um político que hoje faz e arrepia as entranhas em Goiás. Vereador diferente, para não dizer da classe de políticos decentes, que é o que o país precisa, e hoje vive uma polêmica nas mídias, nas redes sociais, no sensacionalismo depressivo da imprensa brasileira, se é candidato a senador ou a governador. Isso não importa, porque quem vai falar é ele hoje, matando a curiosidade de todos e a gente aprofundando num bate-papo que hoje, no editorial de ontem do Estado de São Paulo, traz assim o que o Show da Manhã sempre vem como mantra. Há uma crise de confiança e credibilidade na classe política, provocada por um desgaste do não entendimento do Estado democrático, principalmente nos países que não lograram avanços, onde a classe política terceirizou tudo à classe empresarial e o público se misturou com o privado. Cajuru vem resgatar isso que a gente chama de
decência, sem papa na língua e que fala a verdade. Bom dia, Jorge Cajuru. Bom dia, amigo, irmão Marcos Vinícius, senhoras e senhores, nossos únicos patrões em todo o estado de Goiás, ouvindo para variar, que é a melhor opção, evidentemente, do rádio, o Show da Manhã pela Jovem Pan, emissora que em qualquer lugar, especialmente em São Paulo e em Goiânia, sempre foi onde eu acabei concedendo as melhores entrevistas de minha carreira, tanto nacional como estadual. E agora hoje aqui na vida pública. Eu li, inclusive, Marcos Vinícius, eu sei que você sempre gosta de ler o Estadão, a Folha, o Globo, eu leio os três. E ao dar bom dia ao Rosenval Ferreira, meu amigo especial, sei que ele também faz o mesmo, ao Yuri, a Samuca, a Camila, a todos os integrantes do Show da Manhã. Bom dia, gente. Bom dia. É, e que frio gostoso, hein? É muito bom o frio. Demais. O frio lhe torna um pouquinho mais culto. Aqui não tem frio, porque somente depois que se postou que você estaria no Show da Manhã de hoje, perdeu tudo. Já que você fez a minha parte dando bom dia para toda a bancada, eu dou bom dia para todos os ouvintes Show da Manhã, nossos ouvintes ultraplanetários. Vamos começar aquecendo as turbinas e os ouvidos de quem está conectado. Jorge Cajuru, um comunicador polêmico que já passou por todas as grandes emissoras do Brasil, mais do que polêmico, influenciador por dizer sempre aquilo que acredita e, logicamente, sempre mantendo a independência e, por isso, muitas vezes não sendo compreendido. A luta de um guerreiro só, ela pode ser mais difícil, mas ela é mais autêntica. E Jorge Cajuru eu rotulo como autêntico. E por isso, muitas vezes, vence batalhas que ninguém acreditava que poderia vencer. Hoje você, vereador em Goiânia, com um compromisso de resgatar a decência na política, e agora tem uma oportunidade que não foi assim, uma iniciativa sua. Foi muito mais uma aclamação popular, porque eu costumo dizer que você não tem eleitor, você tem fanáticos. Torcedores, né? E, ao mesmo tempo, agora, abre duas janelas. Senador ou governador? Agora sim, bom dia. Qual é de verdade o projeto de Jorge Cajuru para os ouvintes Show da Manhã? Bem, companheiros, especialmente ouvintes, preciso dizer inicialmente que 95%, Rosenvaldo Ferreira, você que trabalhou em vários veículos, deve constatar o que vou falar aqui agora, 95% da mídia goiana e dos políticos profissionais goianos, eles estão sonhando e armando de tudo o que é necessário, eles fazem, para que o Cajuru desista de ser candidato ao Senado e seja candidato a deputado federal. Concorda ou não? Concordo. Aliás, que foi muito interessante o que você disse para mim, e depois você colocou no ar, num momento que havia uma dúvida qualquer, eu falei, Cajuru, você está mesmo candidato a senador? Você falou, olha, só se a minha mãe retornar da... Não, eu falei, nem ela. Nem ela. Ela retornando do túmulo, fala, não vai, eu falei, mamãe, não dá. Depois você pôs até isso na rede social. Coloquei. Você falou para mim, depois colocou. Eu falei para ti, eu coloquei. Foi o que você me falou. Depois eu fiquei surpreso quando teve a notícia de que você não iria sair para senador, provavelmente para governador. Eu comentei com o Marcos Vinícius. Falei, uai, o que, que mudou com o Cajuru? Será que a mãe dele voltou e conseguiu convencer? A questão de governador é simples. Vocês acreditam ou não na Datafolha? A pesquisa Datafolha é séria ou não? Sim, não, né? Sempre. Pesquisa é sempre séria. Pesquisa é sempre séria. Não dá para comparar Datafolha com Groupon, com Serpes, com Fortiori, sei lá o quê. Não dá. Com qualquer outro. Não dá. Eu apareci com 19,5% como pré-candidato ao governo sem ser. E sem nunca ter falado que seria. Daí eu admiti numa entrevista que poderia ser, caso essa pesquisa se mantivesse ou até aumentasse. Por quê? Porque enquanto nessa pesquisa o Ronaldo aparece com 27, o Ronaldo Caiado, os outros dois, o Zé Eliton e o Daniel, se mantêm em 7, 7,5% no Datafolha. Aí eu admiti
Agora, admitir não significa que é o seu sonho. Eu deixei claro para eles. O meu sonho é aquilo que eu falei desde o começo e que eu registrei em cartório antes de ser eleito vereador de Goiânia, porque eu não enganei o eleitor. Eu fui o único dos 35 vereadores que lá estão que combinei com o eleitor. Eu só vou ficar 2 anos e vou sair para pré-candidato ao Senado, que é o meu sonho representar o Goiás no Senado. Portanto, só vou ficar 2 anos, porque tem imbecil, ou cara de má fé, ou o cara que é jagunço de mídia. Jagunço de mídia é capacho de candidato que trabalha lá para ficar atacando como fake os outros. Aí o cara fala, você não vai cumprir o seu mandato, isso é um absurdo. Não, neném, eu registrei em cartório lá no Índio Arteaga, ali em frente à Praça do Sol. Está no cartório que eu falei que eu não ficaria mais do que 2 anos. Até porque ficar mais do que 2 anos ali, eu simplesmente serei torturado, vou morrer, vou ter um infarto. Eu não vou aguentar a Câmara mais de 2 anos. Cajuru, você que é um cara que tem uma grande virtude, que é se saber conectar aos anseios populares, se saber comunicar com todo e qualquer cidadão, e muito mais bem, do que registrar em cartório, eu acredito que hoje você tem um trunfo, que é respeitar a vontade popular de principalmente aqueles que acreditam em você. Claro. Eu acredito que isso é muito mais eficiente, muito mais democrático do que um registro em cartório. Claro. Agora, o porquê de todo dia esse questionamento, né, de tentar inviabilizar um projeto como o seu para o Senado? Você está mexendo aí em que patrimônio de poderes que não quer dar uma vaga para você disputar e concorrer. Inclusive, seria muito mais fácil uma candidatura e uma eleição a deputado federal, que você seria um dos mais votados da história de Goiás. Ou mais. Mas o projeto seu é de Senado, porque você tem uma missão. Então, por que essa polêmica de todos os dias? Por que, Marcos Vinícius? Podres poderes. Eles não querem de forma alguma. Você acha que o Marconi quer que o Cajuru dispute com ele a vaga para o Senado? São 2 vagas. Você acha que a Lúcia Vânia quer? Você acha que o Demóstenes quer? O outro eu não vou falar porque ele é um candidato 171. Ele tem 1,71% dos votos. Então não vou nem falar o nome dele. Perfeito? Quando ele tiver 15% eu falo o nome dele. Então, esses 3... Eles não querem de jeito nenhum, fazem qualquer coisa, gastam qualquer fortuna e eles ficam investindo. Rosenvaldo sabe disso, tanto quanto você, que é publicitário, melhor de Goiás e tal. Jornalista em Goiás, ele tem 2 empregos, a maioria, porque eu nunca generalizo. Tem ótimos jornalistas e sérios aqui. Normalmente eles têm 2 empregos. Eles têm um no veículo e o outro no governo, ou para deputado, ou é assessor de alguém. Então eles ficam sendo obrigados a todo dia plantar uma nota. Olha, o Cajuru agora pode ser candidato a deputado. É o sonho. Hoje saiu de novo no giro lá que o petista Luiz César Bueno está esperando, se o Cajuru desistir do Senado, que ele vai se cacifar como o candidato de oposição. Meu caro petista, vá dormir, é melhor para você agora, nesse momento. Esqueça. Essa chance você não tem nenhuma. Não, eu, só se o Cajuru morrer, meu querido. Eu reoriento. Vai escutar o show da manhã. Isso, isso. É. Mas agora está aqui. Não, eu gostaria que antes você mostrasse o seguinte. A polêmica na política hoje é porque, inclusive, teve uma charge no Estado de São Paulo, ou na Folha de São Paulo, do Uber, que é o nome do cara, colocando uma reclamação de 2 eleitores... Que fala, mas o engraçado é que esses políticos querem ser candidatos e não tem nenhum programa. Aí um que estava passando por ele, não, o Hulk tem programa, ele não quer ser candidato. Então, o seguinte, nós sabemos quem quer ser candidato. Agora, qual o programa de Jorge Cajuru para chegar ao Senado? E fale um pouquinho desse projeto que é uma... É uma conquista, uma vitória para um segmento da população que muita gente não atenta, que é o projeto do Hospital para os Diabéticos. Uhum. E qual o programa que você tem, que você tanto objetiva para chegar ao Senado? Ótimo. Só rapidinho, me permita, Marcos Vinícius, ouvinte da Jovem Pan, e eu peço até que vocês ajudem-me, desde que tenham ou não tenham, passam a ter, o facebook.com/CajuruGoiás. Rosenvaldo, você está vendo aqui.
Facebook hoje é uma ferramenta que? Que ela tem uma pesquisa que se chama enquete, que o Facebook internacional é quem comanda, quem computa os votos e quem em tempo real informa. Então, para acabar com essa bobagem de jornalista goiano admitir o Cajuru como candidato a deputado federal para agradar os seus patrões profissionais políticos, então aqui começou ontem, às 10h45 da manhã, a enquete. Já tem quantos votos aqui, Rosenval? 4.500 votos. Então já está aqui, ó, facebook.com/CajuruGoiás, as duas primeiras postagens. Você vê aqui, ó, qual é o placar, Rosenval? É 59%. Esse eu não entendi. Pré-senador. Pré-senador. É. E pré-governador, 41%. Então, esse é o resultado. 59 a 41, até agora. A pesquisa vai até 31 de julho, essa enquete. A pergunta qual que é que você faz aí na pesquisa? Se você prefere o Cajuru como pré-candidato ao Senado, ou se você prefere o Cajuru como pré-candidato ao governo. Isso significa o quê? Que eu não coloquei deputado federal. Então, pronto. Então, só se for muito idiota o jornalista que ainda quiser admitir o Cajuru, pensar em ser federal, se na pesquisa dele agora, tá aqui você, com duas opções, cara. Você não respondeu para os ouvintes. Vou responder. Você mas só tem pra te programa falar, igual ao do Hulk ou você tem um não. programa de verdade? Primeiro que eu não sou casado com a Angélica, né, que antes fazia programa. Né? Oh. Né? E não, aqui, sim, ela tinha um programa, vou de táxi. Ela é vou de táxi. Táxi. É. Ela fez programa só com o César Filho, meu amigo, da Record. Aí, olha que beleza aqui a pesquisa. Aparece aqui nome por nome, ó. Tá vendo aqui, ó? Pré-candidato ao Senado. Tem que ter o nome de todos que votaram. Entendeu? Que são pessoas que é pesquisa séria. Não é fake news. Não, tem o nome de cada um. Se for fake, eu entro aqui. Vamos supor aqui, ó. É, tem um aqui escrito aqui, Rubens o quê? Rubens Alves. Vamos saber quem é ele? Olha lá, você entra lá. Ah, tá aqui o Face dele. Você fica sabendo quem é ele, aqui, a foto dele. Tem a foto dele. Tem a foto dele. Ou que ele está ouvindo em casa. O sinal do sujeito que eu conheço. Você conhece ele? Você conhece ele, galera? Então é de Goiânia mesmo, né? Então, esse não é fake. Não é fake. Não é? Entendeu? Então, gente, quer pesquisa melhor do que essa? Quer enquete melhor do que essa, mais confiável? Programa. É simples. Saúde. Primeiro, começou com o centro diabético que eu... Havia, evidentemente, em mim, havia um medo. Eu não acreditava que ele, em 2 anos, iria dar certo. Já está dando. Mais de 86 cirurgias diabéticas e bariátricas já foram feitas pelos médicos Auro Ludovico e agora com o comando de toda a equipe médica do Dr. Paulo Reis. Correto? Então, no hospital HGG e no hospital neurológico. 120 pessoas aguardam já para este mês de junho por cirurgias. Rigorosamente, por mês, 1.200 pacientes são examinados. O Marcos Luiz se lembra que sexta-feira, o Dr. Paulo Reis, só no período da tarde, ele tinha examinado 15 diabéticos que vieram do interior. O primeiro a ser operado por ele é de São Luís de Montes Belos. Passa muitíssimo bem, está bem, graças a Deus. Então esse é o primeiro projeto, isso é programa, que é o primeiro na história do Brasil, é o primeiro centro diabético do Brasil e é a primeira obra física de um vereador. Pergunto para vocês todos aqui, qual outro vereador em Goiás criou uma escola pública ou um hospital? Aliás, eu não vou dizer vereador, não. Eu vou dizer pré-candidato ao governo de Goiás. Pré-candidato ao governo de Goiás, qual que fez um hospital como este, diabético, o primeiro do Brasil? Porque só em Goiás quase 1 milhão de diabéticos. Isso sem falar daqueles que não sabem, né? Porque é uma doença silenciosa. Então esse é o primeiro projeto. Dia 5, no máximo agora, entre 30 de maio e 5, inaugura na Avenida Anhanguera com a Alameda das Rosas, o Centro de Atendimento Diabético, que eles querem que tenha o nome de minha mãe, que você conheceu, e Rosenbaum conheceu o Dona Zezé. O problema deles, a Assembleia que vai decidir. Para mim pouco importa, e mamãe também não está preocupada com isso. O que importa para nós é o bem-estar, é realmente essa doença aqui em Goiás ser combatida e o centro diabético virar modelo nacional. E já está virando. O Rio ligou para a gente, Campo Grande, Belo Horizonte, Cuiabá. Vou te dar uma oportunidade, ligando para nós. Vou te dar uma oportunidade em 10 segundos para ver se você conquista um voto aqui ao vivo e em cores. Camilinha, que está aqui ao seu lado, show da manhã, é diabética.
Sim. Sério? Então, esse avanço e essa conquista... Tipo 1 ou tipo 2? Tipo 1. Mexe com o seu voto, mexe com a sua opinião, Camilinha? Mexe demais, porque é uma doença que é complicada e a gente precisa muito de ajuda, porque, assim, por exemplo, buscar os remédios... Caríssimos. Caríssimos, então esse centro é muito bacana. Eu queria que você explicasse um pouquinho pra gente o que, que seria esse centro. Você tem noção da cirurgia, Camila? Tenho sim. Uma tia, o preço dela? É. 50 mil reais, em média, a cirurgia diabética. Bariátrica, 28 mil reais, em média, Yuri Samuca, Rosenval. Então, Marcos Vinícius, além das cirurgias, nós vamos atender nesse centro, ali na Anhanguera, com a Alameda das Rosas. Convido a todos, quem quiser, puder perder 10 minutos, dá uma passadinha ganhar ali. Ganhar 10 minutos. Ganhar. Entre ali para você ver o que está acontecendo ali. É uma joia, algo de primeiro mundo. Vai ter a parte só para atender o interior, porque na minha promessa registrada em cartório, o centro era só para Goiânia. Graças a Deus eu consegui estender para o estado de Goiás todinho, né? Então ali vai ter a parte nutricional, a alimentação, para você orientar o diabético. Você vai ter a parte de atendimento desde ao pé diabético, que é algo grave, que você pode ter que amputar o seu pé. Uhum. Quantos aqui são, né? E graças a Deus, mesmo sem ter o centro, eu já consegui vários que salvaram o pé. Inclusive o último agora, amigo do vereador Rogério Cruz, da Rede Record de televisão, e meu amigo é vereador. Ele ficou emocionado, a família ficou emocionada, porque pô, você evitar amputar um pé, pelo amor de Deus, né? E diabético é visão, é pé, é rim, é estômago, é tudo, atinge tudo. É a terceira doença que mais mata no mundo e as duas iniciais são provocadas pelo diabetes, AVC e hipertensão. Só quem é diabético como nós somos, né? Porque eu sou também, que sabe disso. Eu só queria virar a página rapidinho, do seu ponto de vista da viabilidade da sua candidatura. Mas a Camila entendeu? Entendi. E todo tipo de atendimento que você precisar, o centro diabético vai estar ao seu dispor. Bacana. É, só virando a página, sobre a viabilidade da sua candidatura, senador, eu concordo com você que com duas vagas apenas, a sua candidatura é um pé no saco. Uhum. Se ela for retirada, fica mais fácil para alguns. Mas veja bem, há a possibilidade do seu partido, ainda do que a gente sabe nos bastidores, do seu partido fazer algum tipo de coligação e impedir... Para impedir a minha candidatura? Sob o ponto de vista partidário? Não. Não, até porque eu sou o presidente agora. Então não há. Não, não, eu sou o presidente do partido. Braga é um homem de palavra. Uhum. Ele me entregou a presidência na área política. Uhum. Eu falei para ele que dinheiro não é comigo. Ele cuida da área administrativa. Eu espero que o Braga cumpra a sua palavra. Okay. Então a decisão é minha, política, de coligar ou não com a rede da Marina, que quer coligar comigo, Partido Novo, que quer coligar comigo, e a gente ter uma chapa própria, não se aliando nem a Ronaldo Caiado, nem a Daniela Vilela, e muito menos a José Eliton, não pelo Zé Eliton, evidentemente pelo Marconi Pirillo, que é meu inimigo até eu morrer e até em outra vida. Mas você ainda, com todos esses anos de mandato de vereador e agora com o projeto 16 meses, para governador ou senador, que agora fica claro que é Senado, ouvintes, eleitores, amigos e fanáticos. Só se a pesquisa mudar. Do Jorge Cajuru. Só se a enquete mudar. Pré-senador, segundo a pesquisa que ele está movimentando no facebook.com/cajurugoiás. Você não aprendeu ainda que em política não se tem inimigos? Política se tem ideias opostas. Sim, eu trabalho no campo das ideias e não no campo das pessoas. Claro, brigam as ideias e não os homens. Exatamente. Eu vou fechar esse bloco. Eu já esqueci inimizade tudo. E depois eu vou falar de um outro programa de saúde. E depois eu vou colocar aqui em primeira mão para vocês da Jovem Pan, no Show da Manhã, o outro projeto meu quase pronto, com a maior figura do meio, que eu vou falar, do mundo, que para sorte nossa é goiano, que é sobre... Cajuru, você se destaca exatamente por sair. Você cresceu, e todos aqui, ouvintes e a bancada, com o tema separar o joio do trigo. E por tudo que eu te conheço e acompanhei, você é trigo. Então, ou seja, você está colhendo uma história bem sucedida, de coragem, de vontade, determinação, e aquilo que a gente falou no início do programa. Há combatentes que sabem guerrear com uma luta solitária, e que muitas vezes essa solidão da luta representa a vontade de muitos.
E eu tenho acreditado que você hoje está colhendo isso. Né? Foi assim com a Rádio Caia, aqui em Goiás, foi assim com todas as suas conquistas no Brasil. E agora você entrou num mundo que ele, quem decide, é quem tem o maior patrimônio, que se chama voto. E o voto quem tem é o eleitor. Então, esse é o momento de o eleitor também se empoderar e colocar e fazer a sua vontade, principalmente depois de toda essa crise de confiança e credibilidade que a gente vive no mundo, não só no Brasil. Você falava dos seus programas e dos seus objetivos para ser um senador. Qual o seu sonho? Primeiro, eu fui ao entorno em 8 palestras até agora, voltarei neste final de semana. E Marcos Vinícius, talvez vocês não saibam, há 16 cidades do entorno que não tem nem IML. Exemplo, Águas Lindas, quem lá morre tem que ser enterrado em Formosa. Águas Lindas não tem maternidade, não tem rodoviária. Tem condição? Então eu fui até lá. Uma cidade enorme, né? Enorme, mais de 100 mil habitantes. Valparaíso também não tem. Santo Antônio do Descoberto também não tem. Novo Gama também não tem. Bom, eu fui até lá, ouvi muita gente, ouvi líderes, desde o Cassiano em Valparaíso, a Cirlei, enfim, ao Túlio em Águas Lindas. E ouvi deles: Cajuru, por favor, a gente acredita em você, a gente não acredita em político profissional mais, chega. Chega de promessa. Então eu fiz um compromisso, registrei em cartório, de sendo, na opinião da população goiana, nas urnas, senador, eu vou fazer aquilo que eles mais querem, um hospital. Porque o resto é muito fácil. Maternidade é fácil demais para um senador conseguir emenda e lá instalar uma maternidade, que é o mínimo, né? Pelo amor de Deus, é o básico, né? Posteriormente um IML e uma rodoviária. Isso é café com leite para senador. Um hospital é mais difícil, mas você consegue. Então, um hospital é compromisso meu, registrado em cartório com o entorno, vamos escolher a cidade. E um hospital do câncer é outro compromisso com a cidade de Rio Verde, por causa da luta lá de muitos vereadores e de muitos cidadãos lá. Então, saúde termina aí o início de meu programa. Vem o segundo programa, que não sei se vocês vão entender o tamanho dele, a grandiosidade dele, embora sei que aqui alguns visitam sempre lá. É a maior beleza natural do estado de Goiás. Ela é uma beleza natural respeitada e visitada pelo Brasil inteiro, para não dizer boa parte do mundo. Eu falo do Rio Araguaia, que está morrendo literalmente. Literalmente. Então há um movimento chamado SOS Araguaia, que eu fui o primeiro homem da vida pública a ser convidado para participar com a Tereza e com todos os demais integrantes. Fiz um compromisso com eles e já estou no projeto com o maior ambientalista do Brasil, um dos maiores da América Latina, que é o Divaldo, que mora na Fazenda Ecológica, perto de Porto Nacional, portanto, do Tocantins, mas ele, na verdade, inicialmente é goiano. E o Divaldo começou o projeto para mim. O projeto é de revitalização do Rio Araguaia e junto vai o Rio Tocantins também. É um projeto de 2 bilhões e meio com apoio mundial, com apoio de grandes segmentos do mundo inteiro para essas duas belezas naturais, o Rio Araguaia e o Rio Tocantins. Então, a partir daí, a gente começa a trabalhar em projetos. Eu vou ter como diretor voluntário e como ouvinte, como serei dele, para ser o meu principal conselheiro de projetos, o Fernando Gabeira, amigo de Ciro Franco, que aqui no mesmo Panela Mágica que você falava agora mesmo, esteve comigo, esteve com o Ciro, esteve também com o Datena Pai de São Paulo, e disse que me ajudaria com o maior prazer. E eu falei: ó, chegando ao Senado, sendo essa a vontade da população goiana, preciso muito de ti com as suas ideias. E o Gabeira é indiscutivelmente
né? Uma das figuras mais lúcidas, porque ele esteve em ambos os lados do espectro que até hoje faz um problemaço no país, essa coisa ideológica que só leva a gente pro buraco, e ele teve a lucidez de fazer algumas reavaliações extremamente sensatas. E o Gabeira realmente é uma pessoa de altíssimo respeito exatamente por isso. Porque ele não permaneceu naquela mesmice que muita gente não teve coragem de falar, opa, peraí, vamos para o mundo que eu quero descer. Eu só quero, Lucas, eu vou... Aí eu peguei e falei para ele, falei, Fernando, ó, o meu pensamento é de Darcy Ribeiro, que era o braço direito de Leonel Brizola. Para mim, o país é educação como prioridade, o resto é perfumaria. Falei, vamos pensar em educação como senador? O que um senador pode fazer para a educação em Goiás? E quem realmente tem ideia, tem programa. E é o desafio que eu quero fazer aos pré-candidatos ao Senado. Isso. E a gente... Além da questão do respeito ao dinheiro público, que daqui a pouco eu vou falar, que eu vou desafiá-los, eu tenho certeza que nenhum deles vai aceitar, no primeiro dia de campanha, registrar em cartório junto comigo, o que a gente vai abrir mão de aposentadoria, de plano de saúde vitalício, de apartamento funcional, que é uma mansão, não precisa disso, certo? De regalias, de verbas indenizatórias. Então, vamos por etapas. Esse é o desafio. O outro desafio é quem registra em cartório a proposta. Porque não adianta falar assim, porque tem... quantos candidatos ao Senado aqui em Goiás prometeram hospital, prometeram escola pública, e nenhum deles cumpriu bombas nenhuma. Vamos registrar em cartório em caráter irrevogável. Por que em caráter irrevogável? Porque se você não cumprir, qualquer cidadão pode lhe caçar. Registrado no show da manhã tem muito mais credibilidade que em cartório. Então por etapa. Mas é que você não pode caçar. O show da manhã não pode caçar o vamos cara. Vamos por etapa. O cartório pode, o cidadão pode. Você colocou aí que você tem programa de saúde, principalmente focado nesse atendimento básico, hospital... diabético, centro diabético, você tem um compromisso com a saúde pública. Você colocou que... Mais hoje, hospital do câncer e mais exato. Hospital geral no entorno. Você colocou hoje também o tema do meio ambiente, inclusive trazendo um padrinho que é Fernando Gabeira, que sempre militou e defendeu. É o projeto do Divaldo, né? Que é o maior ambientalista do Brasil. Você trouxe um terceiro item, que é educação. Que para mim é o mais importante. Não, na verdade todos. É o primeiro item. É, você é que o diabetes educação... é que vereador não pode fazer nada para educação. Exato. Embora eu tenha feito 12 projetos para o Iris Rezende, como o Iris Rezende não conseguiu ler então, até hoje agora, o livro Obrigado pelo Atraso, agora, ele não viu os meus projetos para CEMEIs em parceria público ou privada. A pergunta que não quer calar, então. Antes de chegar ao Senado, você está cumprindo seu mandato de vereador muito bem, segundo as avaliações, com muita decência, mas a Câmara não conseguiu convencer o prefeito Iris Rezende, que tem um problema na saúde, e ficou um debate entre prefeito e Câmara, que a Câmara está defendendo interesses escusos, por isso ele não vai mexer onde a Câmara está reclamando. Qual a verdade sobre o tema da SEI e a verdade sobre a saúde pública municipal? Jorge Cajuru. Marcos, inicialmente eu quero deixar bem claro aqui, porque não corro de nada, ao contrário do Iris Rezende, que não dá nomes, eu dou nomes. Quem tem interesses escusos na vida política, desde o dia que nasceu nela, tem nome. Sabia disso, né? O nome dele é Iris Rezende Machado. Basta ver o tamanho do patrimônio bilionário que ele possui. E ele não o possuiu sendo advogado com honorários em 1950, como ele fala. E nem herança, porque ele não tinha herança. Nem o pai, nem a mãe deixaram herança. Portanto, a herança dele é na vida política mesmo. E com o salário, ele não teria o tanto de soja e o tanto de cabeça de boi que ele possui. Perfeito? Então, eu dou nomes. Interesse escuso, quem tem é a Vossa Senhoria. Quem tem é o senhor. Até porque o senhor não tem coragem de falar qual o vereador que tem. E eu desafio. Entrei com uma interpelação judicial, aguardo, que você sabe que ele tem uma força enorme no Poder Judiciário. Eu quero que ele diga quais são os vereadores que têm interesses escusos. Ele não fala nunca, porque ele quer proteger essa incompetente secretária Fátima Moé, que ninguém consegue saber que segredo é esse da permanência dela. E por quê? Porque basta você ver, Yuri, a situação... Samuca, a Camila, que é diabética, dos nossos CAIs. A OAB fez um trabalho fantástico. Aliás, eu vou lhe ser franco. O relatório da OAB é um relatório tipo da CPI. Inclusive mais propositivo do que o nosso.
Nossa, você sabia que ela, que ela concluiu que 13 CAIs estão em situação precária, que os usuários, enfim, ela fez um trabalho brilhante, OAB. Ela fez uma CPI. Sim. Não, e o que você, Elias Vaz, declararam, que está registrado, está aí na, para as pessoas daquele programa. Do programa lá na PUC, é de uma gravidade ímpar. É um negócio tão sério que não dava nem para acreditar. Quando você me falou, eu falei, Cajuru, você lembra que eu te falei? Você tem certeza? Você falou, absoluta, você e o Elias Vaz. E você se lembra que tanto o Elias, meu amigo, meu irmão, falamos para você, tanto ele como eu, nós dois, dissemos a você o quê, Rosenval? Só tem uma solução, tirar a secretária. Só. Não adianta, se não tirar a secretária, porque ela é incompetente mesmo, entendeu? Então ela faz o que ela quer. Eu queria saber até que ponto, Cajuru, as fake news te incomodam. Ontem mesmo o giro... Geralmente eu me lixo para ela. O giro do popular soltou que você voltou atrás... E que decidiu ser candidato a deputado federal. Não, até que não, Pode ser. Pode ceder. Pode ceder. Pode ceder. Esse Caio, jornalista do Giro, ele é muito sério. Porque ele é um dos poucos que telefona para mim, que me pergunta. É brincadeira, né? A regra não virou exceção, né? Não, diga assim, ele é diferente. Ah. Ele é diferenciado. Agora, o fato de ter colocado aquela do deputado federal. É que agradou encomenda, os poderes. Encomenda, né? Encomenda. Agora, você vai fazer uma promessa aqui para o show da manhã, ao vivo, de que jamais cederá para publicar um artigo seu no jornal O Popular, que você apareça de braços cruzados, como você não quer nada com a dureza. Porque eles instituíram essa foto oficial e político de braço cruzado quer dizer não faço nada, não assumo compromisso de nada, que é a classe política ou essa cultura que você combate. Político profissional. De político profissional. É. Qual a diferença entre uma proposta política de Jorge Cajuru e uma proposta de um político profissional? Primeiro, aquela que eu te falei. Eu registro em caráter irrevogável a proposta. Segundo, eu mostro como vou fazê-la, com quem vou fazê-la, porque eu não faço nada sozinho, em política, em qualquer segmento, em rádio, nada é singular, tudo é plural. Então, eu vou ter uma equipe que vai causar inveja se chegar lá em Brasília, assim como causa inveja na Câmara a equipe que eu tenho no gabinete 44. Você pode perguntar para a doutora Cristina, para o Elias, que são colegas que eu tanto amo. Ele é competente mesmo. Pode perguntar para eles. Eles falam, Cajuru, a Priscila TJ, inclusive, ela diz, Cajuru, se você sair amanhã, tem condição de você deixar toda a equipe comigo? Eu pego toda a sua equipe. Eu falo, não, a equipe vai comigo. Ela vai embora comigo. Ela fala, Cajuru, porque toda a tua equipe, então, é muito fácil, entendeu? Não tem segredo. E a preocupação minha do quê? Com relação ao social, porque eu vejo que a classe política brasileira, ela não tem preocupação, Rosenval, com o social, com o ser humano, entendeu? Por exemplo, fazer o trabalho que eu faço e provo, basta você entrar no facebook.com/cajurudoações, para canalha que duvida, vai lá que tem depósito bancário, recibo, transmissão ao vivo, e vereadores que vão entregar as minhas doações do meu salário integral. Então você vai lá, você pega a Lucila, que mexe com cães. Vocês conhecem ela? A Lucila, que pega cães na rua. Você vai e pega a CEP, com crianças especiais. Você pega o Araújo Jorge, crianças com câncer. Vai, em todos que eu estou falando aqui, eu desafio. Vai lá e pergunta se eles já receberam doação do Cajuru ou não. Vai lá e pega Asilo São Tomé. Vai lá e pega Solar Colombino. Vai lá e pega Casa Adonai, que faz um trabalho de ressocialização de jovens dependentes químicos. Um trabalho maravilhoso do Moisés. Vai lá e pega o Cevan, que estava fechando, e o Cajuru doou 20 mil reais, 2 meses de salário, para que a Cecília conseguisse sobreviver, conforme ela fala no facebook.com/cajurudoações. Aí depois eu parei 7 meses com doações para instituições, para quê? Para comprar e doar ao centro diabético toda a parte de ar-condicionado. São 70 mil reais da Catral, refrigeração comercial. Desculpe falar o nome aqui, mas ela não está fazendo nada de graça. Perfeito? Ela está cobrando, rigorosamente cobrando. O Zé Eduardo é meu amigo, inclusive, foi anunciante meu na época da nossa querida Rádio K do Brasil. Então, agora, a partir de maio, eu volto a atender instituições. Gente, você quer a coisa mais bonita do mundo? E eu não vou, hein? Eu não faço demagogia de ir lá, não. Vai o vereador que indica a instituição e vai a minha equipe, entendeu?
eu faço questão porque você não tem como não se emocionar em ver uma criança alegre, uma criança que não tinha cama para dormir, que dormia no chão, como lá no Cevan, meninas que vieram do interior, literalmente violentadas pelos seus próprios familiares. O Cevan iria fechar. As crianças especiais, os jovens dependentes químicos, que hoje recuperados, ressocializados, estão pintando, Marcos Vinícius. Estão, sabe o quê? Tocando instrumentos, saxofone, piano. Então, lá nós podemos fazer o quê? Nós podemos aumentar, criamos mais alojamentos com material de construção entregue lá pelo próprio caminhão na época da Irmão Soares. Também pagamos, um pedaço de graça, está lá a nota fiscal direitinho. Né? Então, isso aí é um trabalho que eu acho que a classe política, eu não quero que todo mundo faça isso não, mas se o parlamentar tiver uma condição financeira, como eu graças a Deus tenho, eu preciso de pouco para viver, não custa nada ele abrir mão do seu salário, entendeu? Então vamos lá. Essa é a minha diferença. Se você, como vereador, está fazendo e não querer regalias, tudo... porque se você não querer regalias, Marcos Vinícius, você vai estar economizando dinheiro público. Se você, como meu vereador... caso, eu não custo nem a água e nem o café do gabinete. Mas você não acha que vai faltar candidato? Se você, como vereador, pode fazer isso tudo... Você imagina como senador? Eu fico imaginando como senador. O que está fazendo aqui na Nova Zelândia é exatamente assim. O vereador, ele não ganha. Ele, na verdade, acaba pagando, porque ele contribui com a Câmara, não é? E é um processo... Eu pago, porque, por exemplo, eu faço consignados, porque eu tenho um salário lá na Câmara, você tem direito. E o juro é bem baixinho de consignado. Então eu tenho que pagar o consignado do meu bolso para poder cumprir e dar o salário integral. Agora, porque do contrário, eles vão lá e me caçam, né? Cajuru, então conte aqui para a bancada uma coisa que ninguém faz, só o Cajuru faz. Você acredita que político hoje tem coragem de entrar dentro de um ônibus e andar de ônibus sem ser vaiado? Você acredita... Só o Cajuru, junto com o Dudu Aritana, quantas vezes? Você acredita que um político... Eu já entrei mais de 20 vezes. Entra num em cais, restaurante. Entra num cais, num cais sem ser crucificado. E no restaurante. E no restaurante ser aplaudido em pé. Conte, como é que é isso? No Tioche, para sorte minha, estava cantando a irmã da vereadora, minha companheira, Tatiana Lemos, a Maíra Lemos. Maíra. Que, aliás, é um show, né? E ela estava cantando, ela anunciou meu nome, eu morri de medo. Ela anunciou meu nome, eu fui aplaudido de pé, no restaurante todinho, o bar todinho cheio. Quando eu voltei da entrevista do Porchat da Record, eu entrei no voo da Gol das 10 horas da noite, e a aeromoça me informou, esse voo para em Goiânia, ele dorme em Goiânia. Eu falei, então só tem gente de Goiânia, de Goiás? Ela falou, senhor. Eu falei, tudo bem. Eu falei, vou entrar no avião. Por que que eu fiquei com medo? Porque um dia antes, aquele Romero Jucá tinha sido execrado dentro do avião, lembra? Uhum. Eu entrei no avião, graças a Deus, o avião inteiro me aplaudiu. Onde eu vou, graças a Deus, as pessoas vêm conversar comigo, vêm na minha mesa, porque sabem da minha dificuldade visual, eu só tenho 6% de visão. Então isso para mim é o maior patrimônio, você andar de cabeça erguida. Eu teria então pessoas sérias conhecem o meu trabalho. Eu teria pena dos outros candidatos se você tivesse 100% de visão. Porque com 6% você enxerga tudo isso. Cajuru, político tem que receber presente, tem que viver de mamata, não pode enfiar a mão no bolso para pagar suas contas. Ou o político decente, que é o político não profissional que você defende, tem que não só contribuir, como assumir as suas despesas. E dizendo isso, um ouvinte manda uma mensagem, se tem espaço na sua agenda de compromissos decentes para ajudar o Batuíra, que é o Instituto Batuíra, que onde tem uma série de pessoas internas e que hoje o governador tinha aprovado um reajuste interno que é vergonhoso, de R$7,00 por interno para remédios. Lá não tem remédio e não tem infraestrutura. O ouvinte está mandando um recado. Compromisso feito, você pode procurar o gabinete 44 na Câmara, a nossa Lidiane, pode falar com ela. Maio e junho a gente está comprometido já com 6 instituições, mas julho você já entra na nossa lista com o maior prazer e pode contar com a gente lá. A gente vai conhecer o seu trabalho, você tem que ter nota fiscal, tem que ter tudo certo, né, para que seja uma coisa oficial. Respondendo rapidamente a sua pergunta, Marcos, o profissional político, esse para mim não tem que receber nada. Porque se ele já é profissional, ele é bandido. Penso assim. Ele entrou na política para ficar rico. O político decente, como você bem colocou, eu não tenho nada contra o cara receber o salário dele, Monsenval, Yuri, Samuca, Camila, o 20 Jovem Pan, desde que ele só tenha aquele trabalho. Agora, se ele tiver outra renda, ou outras rendas, se ele puder ter,
Não custa nada ele abrir mão de parte do seu salário, né? É o que eu penso. No caso de vereador em Goiânia, ter carro, ter gasolina, ter celular, para mim é um absurdo. Goiânia, você vai de bicicleta para a Câmara. E o cidadão já não anda com o seu, já não paga a sua própria gasolina? Pô, o cara anda com o carro 10 horas da noite, Yuri. Ele vai para restaurante. Né? Sábado ele vai, ele usa o carro para ir supermercado, para passear, para ele vai no interior. Isso os funcionários da Câmara contam para mim. Cajuru, depois que você chegou aqui, acabou essa mamata. Mas antes de você, Cajuru, eles pegavam o carro na sexta e iam para suas fazendas, os vereadores. Entendeu? Então uma coisa ninguém vai negar. Na hora que o Cajuru sair, eu não sei como é que vai ficar lá. Mas que esse legado eu deixei. Porque mudou a Câmara muito em função do meu comportamento. Sem dúvida. Agora, eu não tenho nada contra político sério, e lá tem político sério, receber o salário dele. Agora, se ele não precisa do salário, como é meu caso, não custa nada ele abrir para coisas realmente que são essenciais. As instituições estão abandonadas pela prefeitura há mais de 2 anos. Elas estão fechando. São creches importantes que recebem mais do que 200, 300 crianças, especiais ou não, entendeu? Ressocialização de jovens são 500. Crianças com câncer são 700. Então, meu Deus do céu, não é possível que você não possa abrir mão. Agora, com relação à regalia que você falou, Marcos, concluindo, eu acho um absurdo, por exemplo, agora na pecuária, cada vereador aceitar aquele monte de ingresso com direito a estacionamento. Custa acho que me parece que R$30 o ingresso da pecuária. 50, dependendo 30, do dia. Né? Dependendo do dia, né? Pô, paga! Pelo amor de Deus, só porque você é vereador, você acha que... Por exemplo, aquela carteira, eu não tenho. A famosa carteirada. Carteirada, eu não tenho, eu recusei. Mas você mas precisa... Entrar na pecuária com uma carteira e com ingresso de graça? Mas por que o vereador ele é mais que o... Pois é, qual é o sentido? Talvez, desculpa, uma luta que eu vislumbro como possível um dia... Tá, não faça como a Nova Zelândia, onde não recebe, realmente. Sim. É o seu modelo. É outro mundo. Mas por que nós não podemos fazer como a maioria dos países do mundo, que o salário dos políticos é um parâmetro do salário nacional? Sim. Um parâmetro, quanto que ganha a maioria da população brasileira? Ganha quanto? Tanto. Então, é uma fórmula no parâmetro nacional. E com isso, o que os políticos querem? Lutar para que hajam, as coisas sejam bem distribuídas, porque isso será bem distribuído para eles também. Agora, o parâmetro do recebimento das benesses de um político brasileiro... Das benesses, não tem parâmetro com a vida nacional. Não. Porque qual o diretor de empresa, qual o gerente do banco, qual o sujeito que toma conta da concessionária, que trabalha no rádio, que tem um parâmetro do salário... Eterno. Eu gostaria, talvez, fosse... O senador ganha, em média, Rosenval, R$150 mil por mês. É o que ele custa, junta, né? O salário dele com essas benesses... Né, os auxílios, fala, né? Os auxílios, como verba indenizatória, que na verdade é um mensalinho, uhum, né? Verba indenizatória é mensalinho. Então quer dizer que o Jorge Cajuru vai receber R$150 mil por mês a partir do próximo ano. Vai te catar, me respeita. Senador, você vai virar senador, como é que é isso? Eu abro mão de tudo, registrado no Show da Manhã e em cartório. Vamos fazer um pingo. Eu vou querer verba indenizatória. Eu vou querer emenda, porque emenda você faz escola, faz hospital. Okay. Agora, verba indenizatória, pra que verba indenizatória? Vamos fazer um ping-pong nos próximos 5 minutos. 15 segundos para a pergunta e 30 segundos para a resposta, pra gente ganhar tempo e matar as curiosidades que o ouvinte quer ouvir de Jorge Cajuru. Vai lá, Samuca. Vamos lá. Rapidamente, Cajuru. A questão das máquinas de raio-x. Né? O município precisando, a população precisando. Queria ouvir a sua versão, não a versão da imprensa. Só uma versão da incompetência, do descaso, porque o prefeito sabe que lá no almoxarifado da secretaria tem 7 raio-x zerinhos, novinhos, e nos cais não tem nenhum. Na maioria absoluta dos cais não tem raio-x. Isso só pode ser irresponsabilidade e birra de um velho chato e gagá. E queriam alugar máquinas, é isso? 15 segundos. Não, alugaram. Ping-pong, 15 segundos. Rodeval. Eu vou aproveitar essa deixa aqui, Caju. A cidade inteira fala nos botecos que o Iris realmente não está em condições de percepção normal.
Isso é ou não verdade? Isto é verdade, eu dou provas. O seu ex-secretário de Finanças, Oséias, esteve com ele em uma audiência 3 horas da tarde, anotou tudo em seu caderno que o Iris mandou. 5 da tarde, o Iris mandou chamá-lo de novo, lhe deu uma bronca, pediu, por que você não veio aqui? Ele, como, prefeito? Eu estive aqui, eu anotei tudo, aqui está o caderno, prefeito, eu conversei com o senhor. O Paulo Ortegal, que é um homem sério, estava lá e disse, prefeito, o Oséias esteve aqui às 3 horas da tarde. Portanto, ele está o quê? Isso se chama de então, quê? Então você está dizendo que o prefeito não está em sua consciência. Calma, calma, calma. Está lelé. É lelé ou loló? 15 segundos para a pergunta. Vamos lá, Clelinha. Quero virar um pouco a página. Outro dia o Michel Temer falou que para aproximar dos jovens ele assiste a Casa de Papel. E você, para se aproximar dos jovens, o que você faz? Eu converso com eles. Até porque é mentira do Temer. A única jovem que o Temer tem relacionamento, mesmo assim, de longe, é com a mulher dele, a Marcela Temer. E de longe? Por que de longe? De longe, porque evidentemente que ela hoje deve ter pavor de vê-lo nu. Imagine você ver um fantasma do Temer nu. Uma mulher bonita como a Marcela. Eu sei porque eu conheço a Marcela. Não quero nem imaginar. Eu a conheci com 18 anos de idade. Não vou entrar nesse detalhe. Você é o conhecedor. Eu fui namorado da prima dela. Exatamente. Ela é de Paulínia, no interior de São Paulo. Um ouvinte qualificado que você conhece bem, Quitão, vereador Quitão. Esse é sério. Está mandando aqui denúncia que foram verificar de perto mais de 50 obras paralisadas em Goiânia. Dentre elas estão CIMEIs e unidades de saúde, que pronta estariam neste instante atendendo a centenas de pessoas na capital e abandonadas por uma inércia da prefeitura. E o preparadíssimo Lucas Quitão fez um vídeo... Gente finíssima. Ele fez um vídeo sobre obra paralisada, sobre esse CIMEI, imperdível. Aliás, eu vou colocá-lo no ar hoje, o vídeo dele, 1:30 da tarde. Por quê? Porque eu tenho o prazer de propagar um colega sério. Agora, eu não tenho o prazer de falar de colega chumbrega. Uma pergunta, você está preparado... Só para dizer, chumbrega não é brega, hein? Chumbrega é desprezível. Chumbrega é uma expressão, desde menino, os herados conhecem bem. Inclusive, não, mas a maioria dos políticos não conhece. É, mas é porque eles não tiveram infância. É, uma pergunta não tem a cultura mesmo. Não, uma pergunta que não quer calar. Cajuru está preparado para ser senador da República? Preparadíssimo e farei história. Deixarei legado. Oh. Eu não entrei em nada na minha vida, e você me conhece há muito tempo, para não deixar história. Eu deixei história na televisão brasileira, perfeito? E vou deixar na vida pública. Tenho certeza absoluta, preparadíssimo. Sou contra a reeleição, conforme registrei em cartório e registro agora no outro cartório chamado Show da Manhã. Não vou ficar lá mais, se a população goiana me eleger, do que o tempo. Certo? O tempo do senador, 8 anos. O meu suplente vai ficar um tempinho comigo, eu quero. Meu sonho é ser o meu afilhado, o filho do Datena, que você conhece, o Vicente Datena. Porque o que tem de suplente, essa é uma surpresa para vocês, o que tem de suplente me procurando, cara rico, cara milionário, quer botar grana, 1 milhão, 2 milhões... Financiar sua campanha. É, só que ele, aí ao mesmo tempo ele pergunta pro Bezinho, meu amigo, Bezinho, como é que tá a saúde do Cajuru? Então, na verdade, ele tá torcendo para eu morrer. Mas eu quero dizer para ele que eu vou enterrar os meus suplentes todos. Mas muitas vezes desse, não precisa morrer, e acontecem fatos como do ex-senador Demóstenes Torres, que deixou... Mas Cajuru não nasceu para ser Demóstenes. Um Senado para o Wilder Moraes, que hoje tem 1,71 na pesquisa, é isso que você falou? É o candidato 171. É isso aí. Vamos lá, Cajuru. Nós estamos chegando ao final do terceiro bloco e tem muita curiosidade. 2 minutos para você falar o que você não falou ainda nos últimos tempos e agora com a sua corrida para o Senado, toda perseguição, toda incoerência política e a financeira, todo mundo tentando te comprar, e onde, amigo, você tem que olhar com muita cautela porque estão querendo te dar bola nas costas. É. 2 minutos para você fazer um desabafo construtivo ou uma mensagem de esperança para os nossos ouvintes. Bola nas costas não vão conseguir. Se tentarem, vai acontecer o contrário. Eu meterei bola nas costas deles. Sou especialista nisso. Trairagem é algo perigoso, Marcos Vinícius, porque você não sabe de onde vem o tiro, né? Você não tem noção, né? Eu fico pensando o seguinte, na questão de pré-candidaturas ao Senado em Goiás, estão os pobres. Eu não vejo ninguém culto, preparado, pensando realmente na população goiana, no estado de Goiás, nos números que envergonham Goiás,
desde a segurança pública, a educação, quem leu o Popular ontem sobre professores, por exemplo, né? É triste saber, eu que entrei na política lendo tudo sobre Kennedy, e saber que Kennedy, no seu primeiro dia de posse, surpreendeu os Estados Unidos, pegando todas as verbas que ele tinha, investindo na educação, nas escolas e nos professores, pagando salários milionários e contratando os maiores intelectuais dos Estados Unidos para que eles fossem professores. Imagina alguém fazendo isso aqui no Brasil, meu Deus do céu, né? Como a gente falou aqui, educação é prioridade. Na questão do governo, eu queria apenas, humildemente, dar uma dica aos três candidatos principais, né? Eu creio que, por exemplo, Daniel Vilela precisa entender que ou ele acredita em uma assessoria competente e entenda que ninguém trabalha no singular, uma assessoria que realmente possa fazê-lo crescer, do contrário ele vai ficar estagnado. O Zé Wellington precisa inteligentemente, aos poucos, mostrar à população goiana que ele não é Marconi, que ele não tem nem o cheiro, nem a catinga do Marconi, porque o Marconi é o maior exterminador de candidatos em Goiás. Se impregnar a ele é um perigo. O Zé tem que tentar fugir, senão também vai ficar estagnado. E o Ronaldo Caiado, meu amigo, não adianta ninguém querer fazer o Ronaldo ser meu inimigo, que não vai ser. Agora, politicamente, divergências profundas temos e vamos continuar tendo, evidentemente, até porque ele escolheu do lado dele Zé, Nelto, Wilder. Evidente que a gente vai continuar divergindo. Ronaldo, só falaria pelo quê? Ronaldo, essa sua verborragia, perfeito? Essa sua forma de adjetivar seus adversários, evite. Porque isso daqui a pouco, quê, Cajuru? Daqui a pouco todo mundo vai lembrar que você dizia tudo isso também ao Iris. Em 98. E aos Vilela. Exatamente. Em 98. Exatamente. É rigorosamente igual, é só pegar a gravação. Então, isso aí não vai te fazer bem. Muda o discurso, seja mais propositivo. Entendeu? Então, eu gostaria de dizer isso a eles, porque Goiás precisa muito de um governador de verdade e não de um político profissional. E encerrou seus dois minutos, eu quero colocar para a bancada e para os ouvintes o seguinte. Estado de São Paulo de ontem traz seis cabeças pensantes que representam os pré-candidatos à presidência. Sim. E eu não conheço nenhuma cabeça pensante que representa os pré-candidatos a governo de Goiás. Então, o Alckmin, quem está por trás do programa econômico do Alckmin, é Percy Arida. O PSL, Bolsonaro, Paulo Guedes. Mauro Benevides coordena o programa do Ciro Gomes. Meu Deus. Márcio Pochmann coordena o programa foi formulador do programa do governo Lula, então está por trás do PT. Gustavo Franco, coordenador do programa do governo do João Amoedo, Partido Novo. E Eduardo Gianetti, grande Eduardo Gianetti, que sempre foi o orientador da rede. Uhum. Tá? Eu gostaria que os candidatos ou os pré-candidatos ao governo de Goiás começassem a falar dos projetos e programas de governo, como você falou aqui, como pré-candidato ao Senado, e não ficar com a verborragia ou agressão que o eleitorado não tem nada chega, com isso. Chega. Liga agora. Quem acha que o Caju vai ficar xingando os outros? Liga agora, de mim, Caju. Vai ser um Cajuru propositivo. Amaury agora, Ribeiro, quem quiser briga comigo, eu tô aí. Escute isso. Liga agora, Amaury Ribeiro, prefeito de Piracanjuba. Meu amigo, cara seríssimo. E diz o seguinte: Cajuru está fazendo diferencial na política de Goiás. Então, Cajuru não é só Goiânia. Você já começa respondendo a pergunta do Rosenval, que não é só Goiânia. E Aparecida também, eu tenho pesquisa que você dá show. No entorno, você está falando que já tem uma referência. Rio Verde também. E agora, coitado de quem achar que Cajuru é só Goiânia. Não, e as pessoas, falta um pouquinho de cérebro, né? Porque as pessoas precisam entender o quê? Que quem está bem em Goiânia, logo fica bem em todo o estado. Porque quem mora em Goiânia é do interior, em sua grande maioria. O Você Sabia de hoje, que o diretor preparou de forma inteligente para nós, é o seguinte. O problema com o mundo, e pode falar também com o mundo político, é que as pessoas inteligentes são cheias de dúvidas. Sim. Enquanto as estúpidas estão cheias de confiança. Nossa, isso é que está atrapalhando. É o Racanaí, nosso diretor. Moleque é foda. Vamos lá, 30 segundos para cada um dizer o que eu percebeu. Já trouxe o meu aqui. O que percebeu ou o que fez a diferença nesse bate-papo de hoje.
Samuca, 30 segundos para os ouvintes. Resumo do seu bate-papo com o Cajuru. Não, sensacional. A gente tem um candidato bacana, bom, alto nível para o Senado. E a gente, a única questão que fica é que a nossa Câmara Municipal, né, temos o Lucas Quitão, tem uma galera muito bacana lá. Tem gente boa demais. Mas a Câmara Municipal vai, infelizmente, sentir nível, vai sentir falta. O nível vai 30 diminuir. Segundos para a Camilinha. Você tem uma coisa que eu achei muito bacana hoje, foi a valorização que você deu para a educação, colocou como um dos principais prioridade. Pontos. Exatamente. O resto é perfumaria. Exatamente. Acho que esse foi um ponto fundamental hoje na conversa. Obrigado, Camilinha. 30 segundos, Rosenvall. Acho que o mais importante é que o Cajuru consolidou mais uma vez que será realmente candidato a senador. E eu digo para o eleitor o seguinte: continue a analisar o Cajuru com o maior rigor possível. Faça isso com todos os candidatos. Isso. Não tenha dó do Cajuru, não. Rigorosamente acompanhe suas ideias. É uma coisa que eles não têm de mim, é dó. Então, eu quero dizer assim, façam isso até com todos os candidatos e façam um voto consciente. É, agora, bata também nos outros. Cajuru, chegamos ao final, infelizmente. 30 mas segundos? Eu te dou 30 segundos. 15. Não, 30 segundos, porque você não consegue falar nada em 15. Olha, essa aqui é difícil para entender, hein? Vocês aqui vão ver como serve para muita gente. Nós comunicamos o que sabemos sob forma de controle. O que não sabemos sob forma de vazio. Uau, é isso mesmo. Você mais ou menos diz assim, cala a boca aí, otário. É isso mesmo. E uma coisa que Jorge Cajuru está percebendo e que a gente fica feliz é que ele está conseguindo enxergar os vazios da nossa sociedade e preenchendo com uma proposta decente de uma nova política e, principalmente, eleitor, de um novo compromisso que resgate a sua confiança e a sua credibilidade, porque em democracia nós temos que não tirar o sofá ou trocar o sofá. Nós temos que valorizar o nosso voto, porque aí nós, vamos dizer assim, criamos uma nova cultura cidadã. Cajuru, obrigado pela participação, pela presença nessa segunda-feira. Te desejamos sorte no seu projeto. Eu que agradeço. Muito trabalho. Jovem Pan na minha vida. Precisando, os microfones vão estar sempre abertos. Muito inclusive, obrigado, eu quero fazer um programa da Copa com você assim que começar o campeonato mundial. E vamos ver se o Neymar vai cumprir com o que você espera. Eu espero. E mais então, de 200 milhões de brasileiros esperam. Tá, eu só quero rapidinho dizer, se eu não puder amar o próximo, pelo menos prejudicá-lo, eu não vou não, cara. É isso. Muito hoje bom. Vocês estiveram um bate-papo com Jorge Cajuru. Yuri, muito obrigado pela audiência. Samuca, obrigado pela participação. Rosenvall, até amanhã. Obrigado. Camilinha, que agora é voto. Votem no candidato que representa os diabéticos, Ju, ou Camilinha? Olha só, quem sabe, hein? É, Alvin, aí não ganhou voto ainda, hein? É bom, não pode declarar voto agora. Ouvintes, um grande abraço e até amanhã. Show da manhã com Hexa Brasil. Fique conosco pelas 28 redes sociais do Cajuru. Escolha por qual página prefere navegar e nos seguir. O comando da página selo azul facebook.com/CajuruGoiás. Lá você pode rever essa entrevista e muitas outras, os nossos programas todos, quando e a hora que você quiser. Compartilhar, deixar seus comentários, isso é muito legal e importante pra gente. Aproveito para agradecer aos milhares de pessoas que nos acompanham no Brasil e no exterior. E lembrando para você ir lá na nossa página, votar na pré-candidatura, na nossa enquete de pré-candidato ao governo do estado ou ao Senado Federal. O que você prefere? Vai lá e deixe o seu voto que estamos computando, certo? Estamos de volta amanhã, terça-feira, ao vivo, na edição da Hora do Almoço, às 13h30 da tarde, com o nosso parlamentar Jorge Cajuru, seu empregado público, 100% antipolítico e prazerosamente voluntário. Agradecidíssima e até amanhã.